Nós vamos começar o estudo da homologia singular. A homologia singular, ela é bastante geral e bastante abstrata, num certo sentido, e que não foi a primeira teoria de homologia que foi introduzida. Quer dizer, muito antes, como eu mencionei na aula passada, né, Poincaré, quando criou essa topologia, né, essa, tinha mais, na época, tinha mais um aspecto combinatório, quer dizer, você tentava descrever o espaço partindo o espaço em pedaços mais simples e vendo como é que esses pedaços mais simples se combinavam. Aí tinha uma combinatória aí que você tinha que entender. Entendendo essa combinatória, você tinha uma descrição bastante razoável do espaço, e com essa, e espaços que tivessem uma descrição diferente, você podia dizer que não eram equivalentes sob o ponto de vista topológico. Bom, depois essa teoria foi mais formalizada, né, e tornou-se uma área da matemática chamada topologia combinatória. Aí a gente dividiu o espaço em simplexos, né, de várias dimensões, né, isso chama uma triangularização do espaço. E, a partir dessa triangularização, você vê como é que os simplexos estavam se combinando, e aí a gente conseguia também uma descrição combinatória do espaço. E, invariantes dessa descrição combinatória, eram invariantes do espaço. Bom, isso aí, isso evoluiu, né, cada vez com algebrização maior para o que se chama homologia simplicial, né, onde você, além dessa decomposição, dessa triangularização do espaço, você criava um complexo de cocadeia. Aí, no caso, as cocadeias, né, no caso da homologia simplicial, elas são geradas pelos simplexos dessa triangularização. No caso especial de uma variedade compacta, né, de um espaço compacto, essa triangularização tem um número finito de simplexos, né, de várias dimensões. O módulo, ou grupo gerado por esses simplexos, é um grupo que é finitamente gerado, né? Então, as cocadeias são objetos bastante simples, né? Enquanto que nós vamos ver aqui na homologia singular, o grupo de cadeias é um espaço muito, muito maior, é um espaço enorme. E isso torna a álgebra mais importante e mais essencial para você chegar numa descrição que seja computável, né? Então, a diferença, a homologia singular, você consegue rapidamente calcular alguma coisa. Enquanto que na homologia singular, que nós vamos descrever aqui, nós vamos ter que desenvolver a teoria bastante, né, introduzir algumas ferramentas algébricas para poder calcular alguma coisa, né? Então, é uma teoria muito mais geral, mas, por outro lado, é menos intuitiva e mais algébrica do que a homologia simplicial. Mas depois nós vamos voltar e reconsiderar a homologia simplicial usando a homologia singular. Bom, então vamos começar então com a homologia singular, com os conceitos fundamentais aqui.
Então, antes, com as observações sobre espaços afins, espaço afim, né? O que é um espaço afim? Que um espaço afim é para um espaço é como um espaço vetorial, né? Pois um espaço afim de dimensão. Um espaço afim de dimensão n, né? Isso é um espaço E, né? Um espaço E com uma ação transitiva, né? De Rn, né? E tal que dados dois pontos. Aí, essa ação aqui nós vamos denotar, né, da seguinte forma: você pega Prn vezes E, nós vamos associar o elemento de E da seguinte forma: a gente pega um ponto P, esse ponto aqui nós vamos chamar de P mais V, né? Ok? Que essa ação é transitiva, é transitiva. Isso significa que dados P e Q, existe um vetor do Rn tal que P menos Q é igual a V, né? P igual a Q mais V, e a outra propriedade dessa ação aqui é que V é único. Ok? Então, dado P do espaço afim, né? Ok? Então, existe uma bijeção, existe uma única bijeção, né, de Rn e em E, né, que leva o ponto P no ponto zero no ponto P. Quer dizer, um espaço afim é simplesmente um espaço euclidiano, sem a origem e sem a possibilidade de você somar os pontos. Quer dizer, você, o que faz sentido é a diferença de dois pontos, que é um vetor, não é um elemento do espaço afim. Quer dizer, a diferença de dois pontos é um vetor de Rn, quer dizer, não é um elemento, a gente não tem a soma de vetores, não faz sentido e a gente não tem origem. Mas sempre a gente pode identificar o espaço afim com Rn, desde que a gente selecione um ponto especial e chama de origem. Então aí você tem uma identificação do espaço afim com Rn. Bom, então o espaço afim a gente não pode somar pontos, mas tem algo que a gente pode fazer, que é uma expressão do tipo, se a gente tem um número real, T, que a gente não pode multiplicar um ponto pelo número real, porque isso não é um espaço vetorial. Mas tem sentido a gente escrever para a expressão TP mais 1 menos T, Q. Okay? Isso aqui, dado o número real e dado dois pontos no espaço afim, né? Então, isso aqui é um elemento do espaço afim, né? Definido como tem um elemento S pertencente a E, tal que S menos Q pegou a T P menos Q. Tá?
Em outras palavras, isso aqui faz sentido, porque isso aqui é um par de pontos, e um par de pontos a gente pode identificar com o número real, com vetor, e esse vetor você pode multiplicar por um número real, tá certo? Então, e dado que, a gente sabe que existe um único S que é igual a esse vetor. Então, essa expressão aqui faz sentido, mesmo que as parcelas não façam sentido. Então, no espaço afim, você tem, dado qualquer número real, você obtém esse, e dado os dois pontos desse espaço afim, a gente tem um ponto do espaço afim, e esse conjunto de pontos Tp mais 1 menos Tq, onde T percorre o conjunto dos números reais, a gente chama de pia reta que passa pelo ponto. Pelos pontos P e Q. Okay. E, em particular, quando a gente toma o take entre 0 e 1, né? É 0 menor ou igual a t menor ou igual a 1, isso aqui é chamado o segmento de reta, entre os pontos P e Q, tá certo? Quer dizer, quando o T percorre 0, 1, isso aqui percorre um subconjunto do espaço afim, que é chamado segmento de reta entre os pontos P e Q. Então, no espaço afim, a gente pode considerar, então, situações mais gerais, parecidas com essa aqui, onde ao invés de apenas um ponto, a gente pode considerar uma família de pontos, né? Pertencente ao espaço afim, né? E considerar um outro ponto, né? Ti, Pi, pi igual a 1 até Pr, desde que os Ti's pertençam para R, né? E a soma dos Ti's, pi igual a 1 até R, isso aqui seja igual a 1. Tá certo? Quer dizer, esse cara aqui é um único ponto. Quer dizer, existe um único ponto com essa propriedade, exatamente da mesma maneira aqui. Porque a gente pode escrever, a gente pode escrever essa soma aqui, né, como... Bom, vamos colocar de 0 a 1, de 0 a R, né? Aqui também de 0 a R, né? Então a gente pode escrever isso aí como, como o quê? Como, como é que a gente faz isso aí? Essa soma aqui a gente... PS menos P0, né? É igual a soma de quê? Soma de TI, né? Agora eu quero pi igual a 1 TI
suponho, quero colocar aqui P menos P zero, né? Ok? Então é... Hein? Soma de 1 para N de quê? Não. TI. De 1 a N de TI. Então aqui daria... tá certo. Tá? Porque o T0, né? T0 é 1 menos soma de 1 de I igual a 1 até Pn de TI, né? Tá certo? Então, está exatamente aqui o soma de I igual a 1 a TI de menos TI de P0 mais 1 P0 está exatamente T0 PI. Né? Okay? Então, existe um único S, né, tal que essa diferença é igual para a soma dessas... essa soma aqui de isso é um vetor de Rn, né? Isso aqui é um multiplicado por isso, a soma é um vetor de Rn, portanto, dado P0 e dado um vetor de Rn, existe um único S que dá exatamente essa coisa. Então, esses objetos aqui fazem todo sentido, né? E nós vamos generalizar esse conceito de segmento para um conceito de um simplexo gerado pelos tais números como sendo igual a 1 até PR de TI, PI, soma de TI igual a 1. Então, a gente chama isso aí de um simplexo gerado pelos pontos PIs, né? P1, etc., PR. Okay. Bom, então esse é pelo porque a gente chama de um simplexo e, de fato, na homologia singular, nós vamos considerar apenas alguns simplexos padrões aqui, né? Que é o seguinte, nós vamos pegar aqui uma base, né? P0 é 1, é 2, etc. Com a base de R infinito, né? Onde é 0, né? Para o vetor 1, 0, 0, etc. Para o E1, para o vetor de R infinito de coordenada 0, 1, 0, etc. E assim por diante, né? O E2 pegou a 0, 0, 1, 0, etc. Então, para cada N aqui, o E0 é 1, E2 é N, é uma base de Rn, né? Contido em R infinito, quer dizer, são os pontos cujas coordenadas depois de N são todas nulas. Né? Então, nós vamos considerar todos esses vetores e vamos considerar o simplexo de dimensão zero é simplesmente o E0, né? O simplexo de padrão de dimensão 1 é pelo segmento entre E0 e E1, né? T é 0 mais 1 menos T é 1, né? com 0 menor ou igual que T menor ou igual que 1. Né? Que no caso aqui a gente tem P0 é 1. Aqui o simplexo é exatamente esse segmento aqui, né? Definição de simplexo, você tem então que os TIs têm que ser uma
Simplexos, TIs não negativos. Soma de TIs é TI maior ou igual que zero. Tá certo. Para aqui também, né? Exatamente a mesma coisa. Ok? E assim por diante, né? O simplexo de dimensão 2, aí a gente tem que olhar a pin R3 e aí pega esse simplexo, porque em R3, que é a combinação convexa, né, desses três pontos aqui. Quer dizer, o delta 2, então, é igual a T0, T1, T2, né, tais que soma, né, de TI aí, pi igual para 0 até 2, tais que TI é maior ou igual que 0 e soma de TI é igual a 1. Okay? Então aí a gente tem uma família de simplexos de dimensão crescente aqui. Então esses são os simplexos básicos que nós vamos considerar. Bom, então a primeira definição aqui é a definição de simplexo singular. Então, definição, seja, X pode ser agora um espaço topológico qualquer. Topológico. E, então, um N simplexo singular em X, né, é simplesmente uma aplicação contínua para uma aplicação contínua sigma de delta N em X. Okay. Tomamos qualquer transformação contínua do simplexo de dimensão N em X. Ok? Bom, então agora nós vamos considerar todos os simplexos singulares em X. Né? E a partir desse simplexo singular, nós vamos considerar o módulo livre, né? Então, definição PSN, né, de X, né? Isso aqui é pelo vamos considerar um anel primeiro, né? Então A vai ser um anel comutativo. Bom, e no caso das aplicações aqui que nós vamos fazer da teoria, vocês têm em mente apenas três anéis que vão ser mais relevantes para a gente. Um é o anel dos inteiros, o outro anel vai ser o anel dos inteiros módulo 2, né, quer dizer, o anel com apenas dois elementos, né, 0 e 1. E o outro anel que vai ser importante é o anel dos reais, né? Ok? Bom, então, dado o anel comutativo, né, nós podemos considerar um módulo sobre esse anel e a gente vai definir o as n cadeias de x é igual, por definição, o A módulo gerado por todos os n simplexos
singulares. O que significa isso? Um elemento, o que é um elemento disso aqui? O elemento disso é uma soma formal, né? Isso é igual, se implica, né, que C, uma soma formal de, do tipo AJ, sigma J, J é igual a 1 até K, tá certo? Onde o ponto de cada sigma, o ponto de o AJ são elementos do anel A, tá? E o sigma J são PN simplexos singulares. Tá. Ok? Ou, em outras palavras, se quiserem ser mais formal, uma cadeia, né, uma N cadeia, é uma aplicação, né, que definida no espaço de todos os simplexos singulares, que é nula, exceto pelo número finito de simplexos. Seria uma maneira mais formal de definir, mas simplesmente uma soma formal. Onde a gente identifica, quer dizer, duas cadeias são iguais, se somente se os coeficientes correspondentes aos simplexos, para os mesmos simplexos, são iguais. E aí a gente pode somar, né, duas cadeias simplesmente somando os coeficientes. Okay? Tá certo? Isso aqui é um módulo sobre o anel, porque a gente pode multiplicar uma cadeia por um anel, por um elemento de A, né, simplesmente multiplicando cada coeficiente. Bom, então isso aí é um grupo de cadeias, um grupo de cadeias singulares. O que a gente precisa agora é definir o operador de bordo. Está claro? Alguma dúvida? Ok. Ok. Então agora a gente tem que definir um operador que a cada cadeia ele vai associar com a cadeia de dimensão 1 a menos. Bom, esse operador aqui tem que ser um homomorfismo de módulo, né? Então a gente, para isso, se a gente pega uma cadeia que é da forma pi sigma aí, né? Pi igual a 1 até k, né? Se a gente quer que isso aí seja um homomorfismo de módulo, né? Isso aqui tem que ser igual por definição, né? Essa é a definição do delta. A condição de ser homomorfismo, que isso aí é igual a pi vezes o bordo de sigma i. Então, para definir esse operador, já que ele tem que ser um homomorfismo, basta definir o operador em cada simplexo singular. Então, nós vamos definir agora, então, sigma um simplexo singular, x, um simplexo singular. Tá? Então, nós vamos definir o bordo de sigma. Tá certo? Então, esse bordo de sigma vai ser um Q menos 1 simplexo. Okay? Então, esse um Q menos 1 simplexo, nós vamos
ter que olhar para a imagem de um elemento de delta Q menos 1, e para isso nós podemos, basta olhar para as coordenadas chamadas baricêntricas desse ponto, quer dizer, a gente tem que tomar as Q menos 1 coordenadas, quer dizer, isso aqui eu estou identificando com TI PI, né? P igual para zero a Q menos 1. Estou identificando o ponto do simplexo com as coordenadas baricêntricas dele, né? Isso aqui é os TIs, como antes, maior ou igual que zero, e as soma de TI igual a 1. Né? Então, a gente tem que definir esse objeto aqui. Né? Bom, isso aqui é por definição, né? Para soma de sigma, né? Okay? Tem um sinal aqui, a gente vai ter que colocar um sinal, menos 1 elevado a i, sigma do seguinte ponto do simplexo de dimensão T0, T1, o TI tá fora aqui, e TI mais 1, etc. Não, como é que é? Tem que pôr zero aqui, né? T1, TI menos 1, zero TI, TI, TQ menos 1, né? Okay. Quer dizer, aqui eu tenho que ter Q coordenadas, né, cuja soma está exatamente igual a 1. Né? Então, a única chance de colocar uma outra coordenada é colocando zero, né? Porque essa soma aqui já é igual a 1. Ok? Qual? Não, essa igualdade é que eu estou... Pois isso aqui é um ponto, né? Que ponto é esse? É esse ponto. Mas isso no X? Isso, não, isso no X, hein? Não, esse ponto, isso que está entre parênteses aqui é esse ponto no simplexo. Dentro do simplexo. Então, então a imagem dele é um ponto em X. Ok? Tá, então, o d sigma disso aqui é um ponto em x. Tá? Não, espera aí, como é que é? Então, aqui não faz sentido, né? Hein? Não, porque não... Não faz sentido é aplicar isso aqui, quer dizer. Não, a gente tem que ser um pouco mais formal aqui, quer dizer, então a gente tem que. Vamos esquecer o ponto primeiro, tá? Então, o bordo de sigma. Sigma é. Vamos chamar esse cara aqui de d sigma, okay? Tal que d sigma, tal que di, né? Paiésima face de sigma, isso aplicado no vetor soma de TJ é J, né? J é igual a zero até Q menos 1. Né?
Ok? Isso aqui é igual, por definição, a sigma. Agora é um ponto de x, tá certo? Então esse é sigma de quê? De. Como é que a gente escreve isso? Sigma j igual a zero a π menos 1, né, de tj é j, né, mais zero é i, mais soma j igual a i. Hein? J igual a π mais 1 até Q o quê? Q menos 1, né? Aqui seria T. Não, TJ menos 1, né? Então aqui é Q. TJ menos 1 de EJ. Põe aí, já está aqui. Não, é aí que começa com EI mais 1 até aí em diante. Ah, você está querendo desdobrar o I. Hein? Porque a gente quer o seguinte, a gente tem um simplexo aqui. Digamos, você tem mais zero. P1 é 2, né? Ok? Então, a gente quer olhar a face oposta a um vértice. Né? Ok? Então, para a face oposta a um vértice, eu tenho uma combinação linear dos outros vértices. Onde esse vértice está sendo omitido? Okay? Quer dizer, em outras palavras, a gente tem um simplexo. Vamos chamar o delta, aliás, vamos usar a seguinte notação, quer dizer, por delta n é pelo simplexo gerado pelos vetores P1, etc., n, certo? Ok? E a iésima face dele aqui, delta i de delta n é o cara onde você omite o piésimo vértice. Tá certo? Então, se você tem a zero aqui, então a face correspondente é gerado pelos vetores E1 e E2. Então, para a face 1, é gerado pelos vetores E0 e E2. E a face 2 é gerado pelos vetores E0 e E1. Ok? Então, o elemento X daqui, né, ele é a soma de TI e I. Né, e igual a 1 para 0 até N. O elemento daqui, né, é a mesma coisa, mas só que o cara que tem o índice aí tem que ser zero. Okay? Então, isso é que a gente está dizendo aqui. A iésima face é, essencialmente, a restrição de sigma à iésima face desse simplexo delta Q. Okay? Então, essa operação aqui é você, o bordo de sigma é uma soma, né, de simplexos de dimensão 1 a menos, simplexos singulares, onde cada um deles aqui, né, é a restrição do sigma à paiésima face do simplexo padrão. Okay? Tá? Quer dizer, aquilo que eu tinha escrito antes não fazia sentido, porque você não pode somar pontos em X. X é um espaço topológico. Quer dizer, o que a gente tem que considerar é a soma formal
desses simplexos singulares de dimensão 1 a menos, onde esse, cada um desses simplexos aqui é a restrição do sigma à paiésima face. Ok? Quer dizer, então, isso aí é a definição de... Está claro isso aí ou não? De novo, para repetir, a gente pega um simplexo de dimensão Q e a gente escreve esse simplexo, o bordo desse simplexo vai ser uma soma de simplexo de dimensão 1 a menos, que é menos 1, onde cada um deles é a restrição do sigma a uma face, aqui a gente está falando em delta Q, né? Então, isso aqui vai ter vale Q, isso aqui também é Q. Pode, a paiésima face é definida dessa maneira aqui. Quer dizer, o por, então, o T de sigma, né, é simplesmente a restrição de sigma a para a face, né? De delta Q. Composto com a aplicação natural aqui. Com essa aplicação aqui natural de delta Q na iésima face de Euclides. Quer dizer, você tem uma aplicação, por delta Q, né, é P gerado por P0 é Q, né, é Q menos 1. E aí você tem uma aplicação natural que vai nesse cara aqui no E0, como é que é? No E0 não, aí não é bom escrever desse jeito, né? A aplicação que leva esses caras nesses vértices aqui com o iésimo prometido. Né? Bom, então isso aí por definição, o bordo de um simplexo, e o bordo de uma cadeia é simplesmente estender essa definição linearmente para cada um dos... para cada cadeia, né? Quer dizer, para usar essa fórmula aqui. Bom, e o que a gente tem que provar, né, é que isso aí satisfaz a equação fundamental, né, que é que o bordo do bordo é igual a zero. Então, a proposição que a gente tem que mostrar, né, é que se sigma é um Q simplexo, então o bordo do bordo de sigma é igual a zero. Mas isso aí é consequência do seguinte lema, né? Isso aí é a consequência do seguinte lema. Se a gente pega, se o J é menor que I, né? Então, para a gente tem para a seguinte identidade. Se a gente pega o iésimo bordo, né, do simplexo, de um simplexo sigma, e depois a gente pega o jésimo bordo dessa cadeia, quer dizer, isso aqui é uma cadeia, né,
pegamos o jésimo bordo dessa cadeia, isso é exatamente igual a poiésimo I menos 1 vezes dj. Se a gente aplica cada um desses operadores a um simplexo, a gente tem identidade. Quer dizer, eles não comutam, mas o que entra aqui é o índice a menos. Isso é para que dá o cancelamento por causa desse sinal aqui. Entendeu? Então, isso aqui é o que vai causar, né, como sinais correspondentes vão ser diferentes aqui, né? Porque você tem que somar I, J aqui, aqui você tem o sinal I mais J, menos 1 elevado a I mais J é diferente, menos 1 elevado a I mais J menos 1, você tem um cancelamento que implica que a cadeia aqui vai ser zero. Ok? Por que isso? Porque a gente tem que ver o que, que é. Então, se a gente começa com um simplexo de dimensão Q, né? Como é que a gente vê isso? A gente vê isso da seguinte forma. Bom, vamos calcular cada um desses fatores aí, né? Desses... dos dois membros, né? Então, para a primeira coisa, a gente vai pegar com as coordenadas t, q menos 2, né? Ok? Primeiro a gente vai, aplica o DI. Deixa eu aplicar o DI. Como é que a gente faz isso? DJ.
que a gente aplica primeiro aqui, Ed? Vou aplicar isso num cara de. O J é menor que o I. Das minhas notas aqui, eu tenho isso aqui. Primeiro eu vou aplicar no DI. Como é que é? A iésima, eu tenho que aplicar isso aqui na iésima face. A notação que eu tinha usado aí. Dei de sigma. Né? Vamos ver. Eu vou aplicar o primeiro DI sigma, hein? Eu vou aplicar o DI sigma aqui no. É, exatamente. Eu vou pegar aqui o T0, TJ menos 1, né? 0, né? Para que TJ, etc., TQ menos 2, né? Ok? Agora eu vou aplicar o D e sigma, né? Nesse cara aqui. Né? Então eu vou aplicar o sigma, né? Isso é igual, por definição do D e sigma, é o sigma aplicado no cara que eu vou ter que colocar agora o zero na posição I. Né? Então, quanto é que é isso aqui? Qual que é a posição I desse cara aqui? Hein? Não, espera aí. Vamos fazer as contas aqui. TJ menos 1, 0, TJ. Então, qual é a posição que vai aparecer o zero aí? O zero tem que aparecer na posição I desse cara aqui. Tá? Então, é I mais 1, tá certo? Então, vai aparecer a posição TI, né? 0, TI mais 1, que adianta, tá certo? Porque está escrito, não, espera aí. TJ, o J está na posição, é I menos 1, não é? Quer dizer, eu tenho que colocar o zero na posição I aqui.
TI menos 1, não é isso? TI menos 1? Hein? É, porque tem dois caras com J aqui, não? Quer dizer, você tem o J menos 1, pensa aqui a posição J mais 1. Não? Okay. Então, isso aí é o TI menos 1, 0. Então, essa aqui, pensa aqui a posição, está certo isso? Está certo. Ok. Bom, agora a gente tem que olhar o outro cara. Para outra composição, eu vou compor. Isso aqui é pelo delta J, né? Sigma. Agora eu tenho que colocar o delta I menos 1. Né? Ok? Por delta I menos 1, eu tenho que colocar o zero em que posição? É, então aqui tem TJ menos 1, TJ, né? Aqui eu vou colocar na posição I menos... Não, tem algo errado aí. Ah, não, tá certo, hein? Então tem menos 2, né? 0, tem menos 1. Então aqui fica exatamente o quê? Fica TJ, né? Aqui fica tem menos 2, 0, né? Tem menos 1. Então, TI menos 1 não, TI, né? Então aqui é TI, né? Não, nessa posição eu coloquei zero, né? Então o seguinte é TI. Ah, sim, tá, tá. Porque aqui é TI menos 1 e aqui é TQ menos 2, né? Quer dizer, eu ponho dois zeros aí dá exatamente Q. É. E aqui é a mesma coisa, né? T0, TJ, TI menos 2, TI menos 1, etc, TQ menos 2. Tá? E agora, quando eu colocar o J, como o J está para cá, eu não altero a posição lá e me dá exatamente o que tinha aqui. Tá certo? Porque essa alteração que eu fiz já está para frente. Então, quando eu colocar o J, aqui vai dar exatamente o zero na jésima posição. Né? Então, isso aqui dá sigma de T0. TJ menos 1, 0, etc, etc. Ok? Então a gente tem esse cancelamento, né, das faces, porque o que está por trás disso é o seguinte, é que se você pega um simplexo, né, o delta Q, né, ele tem uma orientação aqui, tem duas possíveis orientações que são que é a ordem que você escreve os vértices do simplexo. Né? Então, uma orientação do simplexo é a ordem que você escreve o simplexo. Então, essa ordem, e tem duas ordens possíveis. Né? Você pega um simplexo abstrato aí, né? Você pega um espectro ou um simplexo gerado por R mais um pontos, né? Então esse simplexo, se a gente considerar a orientação dele, ele é igual a menos 1 elevado ao sinal de
tal, vamos chamar de tal, uma permutação, de trocar para as ordens dos pontos, tal 1, etc., que de tal R. Onde tal é uma permutação. Permutação. Dos pontos 0, etc., R. Tá certo? Quer dizer, então tem duas orientações possíveis, né? Quando a gente troca dois elementos, a gente troca a orientação desses. Né? Tá ok? Bom, e se a gente tem uma face, né, de um simplexo, né, a gente tem uma orientação correspondente induzida pelo simplexo, né, por simplexo de dimensão Q, ele induz uma orientação, né, em cada uma das faces do simplexo de dimensão M menos, dimensão 1 a menos. Né, e cada face de dimensão 1 a menos induz uma orientação na face de dimensão 2 a menos. Tá certo? Mas cada face de dimensão 2 a menos ela é a face de dois simplexos de dimensão 1 a menos. E cada um induz uma orientação oposta nessa face. Isso é que faz o cancelamento, né, e que faz com que D2 é igual a zero. Né? Ok? Ok. Está claro isso? Como é que a gente pode dizer isso em outras palavras? É isso. Vamos em frente, então. Então, agora... Hein? Ah. Se cancela. Ah. Hein? Então, o J é igual a I, eu não, como J é igual a I? Mas qual que é o... que é o delta I, delta I? Delta de delta sigma vai ser o somatório em I, somatório em J, menos 1 elevado a I, a J, delta I, delta J, de sigma. É. Aí eu posso ter três casos, como eu falei. J, I, J, I igual a J. Provavelmente,
que é igual a J? Que... Se eles forem iguais, você vai colocar o zero duas vezes no mesmo lugar. Né? É? Não, não tem sentido isso, né? Não tem sentido porque não posso aplicar o zero em dois lugares que eu não tenho. Você não tem mais a direção mesmo. Você não tem mais uma direção. Entendeu? Quer dizer, o delta I, delta J com I diferente de J, isso faz sentido, porque eu tenho que, que eu tenho que pegar do sigma, isso aqui tem sentido, porque eu tenho Q menos duas coordenadas aqui, né, e eu tenho que aplicar o sigma, né, em Q coordenadas. Então eu posso colocar dois zeros diferentes, eu tenho TQ menos 2 aqui, né? Com dois zeros eu tenho exatamente Q coordenadas. O outro não tem sentido, quer dizer, então a soma é exatamente a soma com I diferente de J. Ok? Está claro ou não? Porque para aplicar o sigma aqui, eu preciso exatamente de Q coordenadas. E como é que eu fabrico Q coordenadas com Q menos duas coordenadas? Tem que colocar dois zeros distintos. Então essa soma se cancela aí. Bom, então nós temos, lembrando aqui de novo as definições, a gente tem o SQ de X, que é o A módulo gerado pelos Q simplexos singulares, o elemento C de SQ de X se escreve, né, com uma combinação linear onde os AIs estão em A e que os sigma e Q simplexos singulares e a soma é finita sempre, né? Ok? E aí a gente definiu o bordo de C como sendo a soma de AI, bordo de sigma I, π igual a 1 até K. E se a gente tem um simplexo sigma de delta Q em X, né? Um simplexo singular, então a gente definiu o bordo de sigma igual, por definição, a soma de TI de sigma menos 1 elevado a I TI de sigma π igual a 1 π igual a 0 até Q, né? Então os Q mais 1 vértices, onde o iésimo bordo, o ponto de delta I de sigma é o simplexo de delta Q menos 1 em X, né? Que a restrição do sigma, o TI de sigma, é igual a sigma restrito a piésima face de delta Q.
Peça conta diz que D composto com D é igual a zero. Portanto, a gente tem um complexo de cadeias singulares. Que começa com SQ de X. Bom, começa não, ele continua para trás aí, né? Tem o bordo, aí tem o bordo de SQ menos 1 de X, etc. Aí o bordo vai diminuindo a dimensão até chegar à dimensão zero. E aqui, como não tem simplexo, a única maneira de continuar aqui é colocar o zero. Bordo de qualquer simplexo, cadeia de dimensão zero é zero. Ok? Por definição. Então, a cadeia de dimensão zero, é um simplexo de dimensão zero é uma aplicação constante, né? Portanto, é um ponto de X. Né, isso aqui a gente, uma cadeia, né, é uma soma formal de pontos em X multiplicados por elementos do anel, né, uma soma finita. Okay. E como a gente tem o D2 igual a zero, a gente pode definir dois submódulos, né, que é o ZQ de X, que é o núcleo, né, da aplicação bordo de SQ de X e SQ menos 1 de X, né, que são ciclos de X, os ciclos singulares, e isso aqui é a imagem de delta de S Q mais 1 de X sobre S Q de X. Então, isso aqui é os ciclos. E aqui são os bordos. E abstratamente, a gente já tinha visto, D2 igual a T com D igual a zero, isso implica, né, que esse módulo contém o outro. E finalmente, a homologia singular é obtida como o módulo quociente. Então, o módulo sobre PQ de X, isso aqui é o grupo de homologia singular de X. Ok? Então, a gente tem associado a cada espaço topológico uma sequência de uma família de módulos sobre o anel A, que é chamado são chamados grupos de homologia do espaço X. Ok? Bom, então agora o que a gente tem que analisar, né, o que resta analisar, né, é o que acontece quando a gente tem uma aplicação contínua entre dois espaços. Uma aplicação contínua. Okay. Ora, se a gente tem uma aplicação contínua entre X e Y, não é?
se a gente tem um simplexo singular aqui, que é uma aplicação contínua do simplexo padrão em X, simplesmente compondo com S, sigma, um Q simplexo de X, implica que F composto com sigma, é por definição um Q simplexo em Y. Bom, então agora a gente pode definir, esse Q simplexo aqui como sendo a equação de F em sigma, vamos chamar de F PF sustenido de sigma. Por definição, é simplesmente F composto com sigma. Então, agora a gente pode estender por linearidade essa aplicação. Então, agora a gente tem o... Estende por linearidade, a gente pode definir uma aplicação induzida nos grupos de cadeias. Então, F estrela... de SQ de X em SQ de Y é definida como PF sustenido de uma cadeia, que é sigma de AI, sigma I. Isso é igual, por definição, soma de AI PF de sigma I, onde cada um desses é simplesmente a composta com C de F com C. Okay? Então, isso aqui é um homomorfismo de modo. Bom, agora o que a gente tem que ver é como é que esse cara atua, como é que ele atua com respeito ao bordo. Quer dizer, a gente tem que ver por que F estrela do bordo de um simplexo sigma. Ok? Ora, isso aqui P igual é PF estrela, da soma de menos 1 elevado a pi de puiésimo bordo de sigma, pi de 0 até Q agora, ok? Isso é a definição do bordo de sigma. Ora, mas isso aqui, pela linearidade de F, é soma de menos 1 elevado a pi. Pi igual a 0 até Q. De F do iésimo bordo de sigma. Ok? Ora, mas o que é isso aqui? Isso é exatamente, pense, simplexo, por definição, é F composto com, isso é igual a F composto com esse simplexo aqui. Tá? Tá? Então, o que eu quero é,
Mas acontece que isso aqui, né? Então, vamos pegar nesse cara aqui. Né? Esse cara é igual para esse aqui. Agora, esse aqui, o que que é? PF composto é com sigma restrito ao que a gente chamou de delta I de delta Q, né? Porque a restrição de sigma à cor. Né? Tá certo? Que é exatamente o esse DI de sigma a gente definiu como a restrição de sigma para o delta I de Q. Ora, mas isso aqui é a mesma coisa de F composto com sigma restrito a delta I de Q. De delta Q. Tá? Ok? Ora, mas isso aqui, né, é igual a quê? É sustenido, né? É sustenido assim. É, isso aí é PF sustenido de DI de sigma. É? Ok? Ok? Portanto, essa soma aqui, né? Hein? É, DI de F sustenido de F. DI de F sustenido de sigma. Tá? Porque isso aqui é exatamente F, PF sustenido de sigma, você está restrindo a DI. Tá? E, portanto, isso aqui é DI. Assim, né? Portanto, isso aqui, né? Usando essas igualdades todas, isso aqui é soma igual para zero até Q de menos 1 elevado a I, quer dizer, isso aqui implica que isso aqui é igual a soma de menos 1 elevado a I de TI de F estrela de sigma. Que isso, por definição, é igual ao bordo de F sustenido de sigma. Portanto, a gente concluiu que esse operador aqui, que esse homomorfismo de modos comuta com delta. Okay? Em outras palavras, a gente tem esses dois complexos, né, estão ligados da seguinte maneira. Você tem um complexo de x aqui, com esses operadores aqui, D, né, aqui é PS Q menos 1 de x, o D PS Q menos 2 de x, etc. Etc. E idem para o Y aqui. E aqui a gente tem os operadores, os coisas induzidos por F. E o que a gente viu é que esses diagramas todos comutam. Okay. Tá. Então, F sustenido D igual a DF sustenido implica que F sustenido de Q de X, né, é igual, está contido, né, em dos ciclos de Y, né, okay, PF sustenido do bordo de X, né, está contido nos do bordo de Y, tá certo?
Ok? Porque se você tem um cara que anula, né, o D de 0 a 0, né, então a imagem dele, o D da imagem também é 0, porque o F leva o 0 no 0. Né, vice-versa, né, se o cara é a imagem de alguém, né, então a imagem dele, se ele é a imagem de alguém aqui, a imagem dele também é a imagem de alguém aí do... Ok? E, portanto, a gente tem uma aplicação induzida nos grupos de cohomologia. Então, isso passa ao consciente, né? Logo, existe uma aplicação F do grupo de cohomologia de X, do grupo de homologia de X no grupo de homologia de Y. Que pega uma classe de homologia, né? Tá certo? Porque se qualquer cadeia se pegou a outra que cadeia mais o bordo de W, né? Então F estrela de C pois é o bordo do W, então F estrelinha é igual a F sustenido de Z mais F sustenido do bordo de W, isso é igual a F sustenido de Z mais o bordo de F sustenido de W, né? Então esse cara, esses dois caras definem o mesmo elemento do quociente, né? Okay? Porque ambos diferem do bordo de uma cadeia. Então essa aplicação está bem definida, né? E é um homomorfismo do grupo de homologia. De homologia. Né? Certo? Bom, então agora a gente pode continuar com a brincadeira, né, e considerar uma outra função aqui, né? Se a gente tem agora, além dessa função, uma outra função de no outro espaço, W aqui, né? Outra função contínua, para a gente continuar o diagrama aqui, né? etc. E a gente vê, por definição, né, é óbvio aqui que se você olha a composta agora, né, é composto com F, se a gente pega um simplexo aqui, compõe com a composta, a gente tem um Q simplexo em W, e esse Q simplexo a gente tem a em nível de cadeia, a gente já tem a igualdade da aplicação induzida por G e a aplicação induzida por F a nível de cadeia. Isso segue imediatamente da definição da aplicação induzida, que é a composta aqui. Ok? Quer dizer, isso aqui é essa composta, se a gente aplica o G sustenido é só compor com G. Isso é a mesma coisa de compor o sigma com G composto com F. Okay? Então isso aqui implica que F aqui
que é composto com F, em nível de homologia, também isso aqui é composto. Bom, e pela própria definição aqui, se F é igual a identidade, né? Quer dizer, se X é igual a Y e F é identidade, né? Então, isso implica que a aplicação induzida é a identidade também. Isso é outra consequência imediata da definição. Okay? Tá? Então, isso aí, essas duas coisas juntas implica que X e Y homeomorfos, implica que os grupos é isomorfo a para HQ de Y. Certo? Quer dizer, então a invariância dos grupos de homologia singular por homeomorfismos, né, é uma consequência imediata da definição. Isso não é. Então, na próxima aula, nós vamos provar, isso já é um pouco mais delicado, que duas aplicações homotópicas. Se duas aplicações F e G agora, do mesmo espaço, são homotópicas, então as aplicações induzidas são iguais. Então isso dá uma melhora substancial nesse resultado aqui, que os grupos são invariantes por tipo de homotopia. Duas variedades que têm o mesmo tipo de homotopia têm grupos isomorfos. Né? Então isso estabelece a invariância dos grupos de... Okay. Então, nós vamos ver isso na próxima aula.